E aí galera do DJBB, aqui começamos mais um capítulo da nossa aventura selvagem, não é, Gabriel? Gabriel, é. Para fazer o que hoje, Gabriel? Nos diga. Não sei, qualquer coisa. Como qualquer coisa? A gente vai fazer... Nós temos que botar as outras vigas dessas. nós temos que botar aqui, ó, que tem os palanques. Temos os 4 palanques. Aqui, um ali. Então vamos em busca das vigas. Vamos! Uau, vai! Muito bem, galera, estamos aqui botando a nossa estaca fundamental para botar a viga do telhado, né, Gabriel? Opa, caralho, opa. Porra, bate de lado que isso aí. Pô, tô ouvindo um barulho muito estranho aqui, cara. Tipo, onde que é? Aqui? Tava ali, agora eu vim aqui. Uau, é fantasma, é bruxa. É você, Satanás. Tem que ser assim. Bom. Agora eu vou fazer a estaca. Podia ter uma novinha aqui, né? A estaca ou a mina? Não, a mina. Eu já tenho a minha novinha. Vou chorar. Que não é tão novinha. Eu não tenho mina. Vamos cravar essa aí. Desculpe, mas eu vou chorar. Vambora. Vamos lá, galera. Bom, gente. Vai. A gente é muito mesmo, né? Olha, tá me errando tudo. Vambora. Vai. Em cima da árvore é um lagarto. Não é, tá no chão ali. Tá, vou fazer as estacas. Pera, vamos botar mais uma. Vamos dar mais uma. Pra garantir. Batido. Ah, fudeu. Ah, galera. Ganhou. Vai, foi. Errou feio, errou rude. Não. Não. Aí. Isso é bom. Não tá. Não tá dando isso. Vai. Tirei que eu vou pegar a estaca. Tá, vou fazer essa estaquinha. Fazer essa estaquinha com o quê? Com gravetos. Tá gravando? Tá. Tá gravando, oi. Aí, mano. Me joga os negócios. Obrigado. Ah! Pelos poderes de Grayskull. Eu tenho a força! Rayman. Pelos poderes de Grayskull. I have the power. Eu vou lá pegar o resto deles. Pega aquele lá que caiu. Vou levar um facão pro Mike. Na natureza é sempre bom andar prevenido. Isso aí, galera. Estamos fazendo o buraco para a próxima estaca. A gente vai ter que bater mais para baixo. Acho. Acho que sim. Tu acha, não?
Mostre para que você veio. Um quiz, pessoal. A estaca está descendo ou não? E já voltamos quando a estaca estiver colocada. Muito bem, galera do DJBB. Nós iremos aqui cortar esta árvore. Um trabalho em equipe, né, Gabriel? É isso aí. Vamos lá então, venha me ajudar, né, viado? Corta lá que eu corto aqui. Pô, pera aí. Corta. Ai, Meu? Vai, aqui. Vai, vou aqui. Aí, vai. Vai lá. Tu tá na frente da câmera, velho. Aí, vai. Foi. Eu vou pra casa agora, eu vou. Eu vou pra casa agora, eu vou. Eu vou. Cuidado, caralho. é, podemos derrubar agora. Deu? Corta no lado. Pra cá, né? Pra lá. Ó, vamos derrubar lá, galera. Ai. Ajuda aí, né, cara? Peraí. Tá bom. Pode sair, caralho. Caralho, tá muito tempo. Isso aqui é interessante. Já guarda isso aí, velho. Vou derrubar pra lá. Derruba. Calma. Tá gravando? Isso. Ah, galera. Foda, velho. Só facão. Parou? Não? Ah, caralho. Vem, Deus. Assim não, cara. Ninja. Mais um, né? Aí, ó. Pronto, vamos levar de volta o que temos, galera. Tudo bem, galera? Agora vamos fazer um fogo, porque tem alguns bichos incomodando aqui, né? É. Ele tá fazendo um buraco para fazer o fogo e vamos atrás de pedra. Vamos atrás de pedra, gurizada. Tá perto, por aqui, ó. Por aqui, ó. Cara, esse um pouquinho. Viu como ele me obedece? Muito bem, vamos atrás de uma pedra. O ruim é achar uma pedra que preste. Pedra, papel e tesoura. Muito bem, achei uma aqui, galera, aqui. Caralho, tem uma mosca incomodando. Você tá cortando a viga? É. Uma única que eu achei que prestava. Vamos lá. Pega aquela pedra. Vamos pegar essa aqui mesmo do episódio passado. Botei. Cara, tem uma mosca incomodando aqui, cara. Já vamos resolver. Isso aí, galera. Vamos em busca da pedra. Pô, vem junto, né? A gente leva 2 pedras.
Em busca da pedra perdida. E temos que encontrá-la. Aqui tem uma grande, mas é muito grande. Aqui tem. Aqui que achei mais uma aqui. Aqui tem pedra. Bicho! Aqui tem muito bicho. Tem mais pedras. Olha aqui. Natureza. Morre! Morre, natureza. Vamos levar as pedras. Foi. Muito bem, galera. Buscadas as pedras, não é? Isso aí. Vamos fazer um foguinho para espantar os bichos. Essa maldita mosca. Não, vamos tentar. Foi, vamos. Primeira tentativa. Não, vai pegar fogo na minha mão. Né? Ah, nossa. Peraí. Tem que ser folha seca. Eu só acho que não vai pegar. Não vai pegar. Eu tenho papel, acho, na mochila. Não vai. Obrigado, civilização, pelo papel. A gente agradece desde já. Tem que cortar bem fino, vai dar aqui que eu faço. Muito bem. O que você faz com o jornal? Ai, papel não é a mesma coisa. Não. Calma. Calma, mano. Calma. Tá com umas folhinhas. Tá bom. Nossa, plantou pra caralho o bicho. Sério? Não. Devemos trazer palitos de fósforo. Álcool. Devemos trazer álcool. Não precisa. Ah, mas só pra espantar os bichos. Acho que já dá. É, mas isso aí, galera. Então sabemos fazer fogo. Não, a intuição é fazer fumaça. Os bichos vazar, né? Nós estamos vindo aqui ainda. Ó, tem um chupando. O cara lá sem isqueiro, sem papel, fez um fogo melhor que o nosso. Realmente. Chega. E como não deu a nossa tentativa do fogo, como vocês puderam ver, nós vamos fazer a outra goleira. Não é, Gabriel? Isso aí. Já são que horas? Não sei, cara. Não sei, meu celular. Vamos. São 4h20. Ah, dá tempo. Pega aqui, ó. Levanta essa viga que eu vou amarrar. Eu acho que vai funcionar. Você acha? Acho. Não pode achar. Ah, filha da puta! Pegou encravada, velho. Só foi levada a cabeça. Tá, agora tu corta um barbante e vai fazendo o outro lado.
Vê, Relaxa. cala a boca. Na moral, esse vídeo vai ser um pouquinho mais. Vai ser uma semana depois do próximo. Que eu lancei. Então vou lançar 3 vídeos em 3 dias pra depois ficar uma semana sem lançar vídeo. Né, galera? Desculpe aí. Onde é que eu tava, Max? Acabei! Meu Deus do céu, acabei! Tudo bem, galera? Vamos... Aqui nós botamos uma estaca em cima aqui, ó. E depois nós vamos ter que... Eita, prender com barbantes também as vigas aqui para depois o telhado, tudo mais. E vamos agora em busca de outra estaca, outra viga para fazer a outra parte que sustenta o telhado, não é mesmo, Gabriel? Então vamos lá. Hã? Menor. Porra. Ai, caralho! Quase caí. Porra, olha o que tem perto aqui do bagulho. Olha, galera, dá um visu nisso ali, ó. Um bicho dali medonho. Tudo bem, galera? Achamos uma árvore boa ao lado desse bagulho aqui escroto. Tá forte já? Vai lá, vai. Parece que tem algum... Vamos. Eu vou pra casa agora eu vou. Eu vou pra casa agora eu vou. Eu vou pra cá. Foi. Não corta mais. Eu vou pra casa agora eu vou. Pra lá não. Pra cá, ó. Tá bom? Vai lá. Pera, caralho! O quê? Filha da puta, não tá vendo que aqui tem um negócio? Pra que agredir? Muito bem, galera do DJBB. Aqui botamos as vigas aqui, as... E o que é o nome disso aqui, cara? Pinto. Que a gente botou aqui, ó. Isso aqui é uma viga. Não, uma viga eu acho que é essa coisa de pé. Não, isso é a coluna. É a coluna? Isso é coluna e isso é viga. Tá. Muito bem, botamos então as vigas, como eu ia dizendo. Aqui. Falta amarrar só. Só falta amarrá-las aqui, ó. Amarrar aqui e amarrar lá no meio, ó. Pra dar sustentação. Isso aí. Biel está limpando o facão. É. Isso aí. Então, esse foi mais um episódio, né? Foi um episódio um pouco curto. Não. Ou não, porque eu vou ter que editar isso aqui. É, ué. Tentamos fazer um fogo, mas dê dicas como fazer um fogo que preste. Calma que a próxima vez a gente vai vir preparado. A gente vai vir um pouco mais preparado. A gente não veio preparado pra fogo, porque a princípio não era pra ter. É, também tem uma mosca maldita nos perseguindo. Tudo bem, galera? Foi mais um episódio do DJB. Vamos voltar para o rancho, não é? Vamos seguir a trilha. Esta Esta é a casa. vamos filmar de longe. Olha sua mochila. Segure. Verdade, né? Esta então é a nossa maloca. Nossa maloca quase em processo de construção, meio. Então vamos lá, galera. Obrigado por ver esse vídeo. Compartilhe com os amigos. Curtam, Deem sempre seu like. deem like, se inscrevam no nosso canal. Puta que pariu, mosca, né? Mosca!